Dizem que é um grande jogador da seleção, custou 20 milhões, vamos ver o que ele mostra aqui hoje. E com isso, sabe quem? NPC comigo você. E com isso, as amiguinhas. Deve segura, bateu! E com isso, as Esse Tevez é um excelente jogador. O senhor disse que não conhecia ele antes da partida. Fiquei conhecendo hoje. Hoje eu vou comer você e comer seus amiguinhos.